Bom, pessoal, nesse vídeo aqui eu vou estar disponibilizando para vocês aí uma ferramenta que faz o desbloqueio FRP da conta Google e faz também MDM em alguns aparelhos de forma gratuita. É via servidor, mas é gratuito, tá? A ferramenta é essa daqui, ó, TFT Unlocker. Pra gente estar descompactando essa parte aqui, a gente vai precisar de uma senha. Vocês vão baixar, eu vou deixar no primeiro comentário fixado. E eu vou estar também disponibilizando a senha para vocês no primeiro comentário aí. Após vocês descompactabilizar aqui, vocês vão entrar então nessa pastinha aqui que vai estar dentro da pasta. Aqui dentro vai estar a ferramenta. Lembrando, primeiramente, vocês desativam o antivírus, tá, pessoal? Para não pegar a ferramenta como vírus. Vamos abrir aqui e vamos instalar ela, ó. Para instalar, dá 2 cliques. Aqui coloca em sim, se pedir para confirmar. Aqui vocês coloquem accept, a primeira opção aí. Deu next. Aqui, ó, se pedir o password aí, o password é TFT. Mas eu vou deixar aí também no primeiro comentário fixado aí, ó, TFT. Tudo maiúsculo, tá, gente? E deu next. Aí aqui vocês dão next novamente. Next. Pode deixar aqui para criar o ícone na área de trabalho. Install. Aqui eu terminou lá. Se caso o computador estiver faltando alguma coisa, tipo visual do Microsoft, alguma coisa assim, vai aparecer aqui. Na hora que você der next, já vai instalar. No meu aqui já tem todos instalados. Então vou dar um next aqui e finish. Agora vamos abrir o programa aqui. Aqui, ó, o programa apareceu aqui, que a gente deixou para criar um ícone na área de trabalho. Deu 2 cliques para estar abrindo ele. Confirmar aqui. Aí, pessoal, geralmente aqui nessa opção aqui, ó, tem que estar conectado à internet para estar conectando ao servidor. Como eu disse, né, faz o desbloqueio via servidor. É grátis, mas é via servidor. Aí então tem que estar conectado, a minha internet aqui está conectada, ó. E geralmente na hora que vocês abrirem também, costuma abrir uma página na internet, alguma coisa assim. E como vocês podem ver, ó, tá o nome do meu computador. E já me deu uma licença para mim estar usando, gratuita essa licença. Aí, na hora que vocês abrirem, costuma toda vez que vocês abrirem essa licença aqui mudar. Mas é sempre gratuita. Aí deu um OK aqui para confirmar, ó. Aí aqui vocês deu um yes também novamente. Ó, vai estar abrindo aqui agora, 0% carregado, vai carregar ali e vai abrir. Ó, abre essa página aqui, vocês podem deixar essa página aqui aberta.
Não é necessário estar fechando ela. Apenas na hora que vocês for usar o programa que vocês vão estar utilizando, ó. Conectado. Abra a página da internet, a página que abrir vocês podem fechar. Ó, aqui ó, aparece o programa novamente e tá ó, tá carregando. Aí quando aqui ficar no 0%, depois que vocês verem que carregou uma vez, depois que fechar, vocês clicam aqui em login novamente. Aí pessoal, abriu a ferramenta. Aqui pode clicar fora para não mexer em nada ali. Aí aqui tem várias opções, ó. E aqui do ladinho aqui também escrita, tá escrito o jeito que vocês vão fazer para qual o formato de desbloqueio, ó. Tipo Xiaomi, aí tá em EDL, ó, EDL, os aparelhos ali, ó, olha lá, ó, EDL. E aqui em cima aqui tem os modelos compatíveis, ó, como vocês podem ver, Xiaomi, Samsung, Huawei, Oppo, Vivo, Tecno, Universal, Android, Lenovo, Nokia, Infinix. Tem vários modelos aí, várias opções. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Como eu disse aí, apenas está mostrando para vocês aí a como está baixando o programa e disponibilizando para vocês o download. Deixe seu like aí, se inscreva no canal, é muito importante. E até o próximo vídeo aí.